Fala galera do Zé Matheus, é o que eu tô fazendo aqui hoje. O jogo de Toco Corredor aqui pro canal. E hoje eu vou jogar com um personagem muito bonito que vocês gostam bastante, moleque. Mas não, acho que eu não sei se vocês gostam bastante, mas vamos lá. Vamos ver. Não. Toma mesmo, vou deixar o próximo vídeo. Vamos jogar com pessoa. Ué, travou o gente, travou o jogo. Vou ter que fazer um corte. Ok, gente, voltei. Agora eu vou escolher um personagem que vai ser os Guerreiro Tom. Não, Guerreiro Tom eu vou deixar o próximo vídeo. Hoje a gente vai jogar com quem? Que tal Tom Aquático? Tom Aquático, eu achei muito legal esse personagem. Porque olha só, mano, o óculos. O óculos dele é de água. Óculos de mergulho, a máscara, a roupinha dele. E olha só. Vamos selecionar ele aqui. Ah, que legal esse personagem. Bem, vamos lá. Jogar com esse personagem, já tá tudo ao máximo. Ó, que legal. Deixa eu baixar. Deixa eu ver aqui. Uhul, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Já. Olha que da hora esse personagem. Show de bola, gostei. Show de bola, gostei desse personagem. Essa roupinha, essa calçãozinho dele, ó, show de bola. Mano, vocês já jogaram com esse personagem? Vocês já jogaram com ele? Se você já jogou ou nunca jogou, se você já jogou ou nunca jogou, comenta aí embaixo, tá? É porque eu vou usar esse personagem aqui, ó, gostei tanto dele. Ai, droga, bati. Mas vamos lá. Gostei desse personagem. Gente, esse vídeo vai ser muito legal porque eu e meu irmão vamos jogar. Eu e meu irmão vamos jogar. Vamos lá. Heitor agora, vai. Ó, Heitor que tá jogando esse jogo. Mas ele não sabe jogar. Não. Ele não sabe jogar, você vai ver. Mas ele é bom também nesse jogo. Ai, bateu, mano. Heitor bateu. Então vamos lá de novo. Vamos lá. Eu. Gente, fiquem ligados aí pro canal que eu vou fazer mais vídeos de Toco Corredor pra vocês. Porque tem um montão de jogos aí. Eu ainda vou fazer mais vídeos de Toco Corredor. Era melhor se tivesse a versão do parque aquático. Era melhor se tivesse a versão do parque aquático dele, mas não tem. Então só tem só o personagem mesmo. Tá, mas tudo bem, é bonito o personagem. É o capacete de coco dele, ó. Aí, droga, gente, bati. Vai, agora é Heitor. Gente, agora é Heitor que tá jogando. Aí, bateu. Vamos lá, gente. Eu vou jogar agora. Agora eu vou jogar agora que já teve a vez dele e agora é minha vez. E olha só, vou entrar na fase do rank havaiano. Porque senão eu... Ai, pera, deixa eu fazer um corte. Ok, gente, voltei, agora vamos continuar. Pai. Vamos lá. Oi, pai.
Gente, eu fico sem palavras quando jogo com um personagem. Pai. Fico sem palavras. E pai. Ia. Mano, vou aumentar o som aí, que eu não vou falar não. Aí é aba.
Não pode.